Boa noite, meus amigos. Estamos aqui de volta. Como sempre, começamos invocando a Santíssima Virgem Maria, o Santo Padre Pio de Pietrelcina, para que roguem a Deus que nenhuma injustiça se cometa neste programa. E, antes de tudo, avisar vocês, e sobretudo que são alunos do curso online de filosofia, que nos próximos dias a professora Margarita Nóis começará a leitura de um novo livro, que dessa vez fui eu que selecionei, que é uma antologia de filósofos escoceses, Scottish Philosophers, com textos muitíssimo interessantes de Thomas Reid, Francis Hutcheson e outros filósofos entre o século XVIII e XIX. É uma área bastante desconhecida no Brasil, eu não tenho ideia da riqueza da filosofia escocesa nesse período. Mais ainda, uma parte deles são escritores primorosos, de modo que os textos não são coisas carregadas de vocabulário filosófico, mas textos escritos com muita elegância para o público em geral. Também queria fazer aqui um apelo para que vocês contribuam para o site Nota Latina. É nota, como é notalatina.blogspot.com. É um trabalho muito meritório, muito sério, que a Graça Salgueiro vem fazendo sozinha há anos, sem nenhum apoio de instituição, nem empresa, nem partido político, nem coisa nenhuma, e que cuja sobrevivência depende da contribuição dos seus leitores e ouvintes. Então, por favor, vamos lá, notalatina.blogspot.com. Sem BR ou com BR? Sim, é. .com, sem BR, Lá né? tem o número da conta. Mais um aviso, a editora Eclésia acaba de me informar que está lançando o e-book do livro A Imitação de Cristo, de Thomas de Kempis. Não preciso dizer para vocês a importância desse livro como um clássico da religião cristã e, sobretudo, como um guia ainda bastante prático para a vida cristã todos os dias. É audiobook. Audiobook, perdão, não é e-book, audiobook. Audiobook melhor, não precisa ler, é só escutar. Porque esse negócio de todo mundo fala, não precisa ensinar as crianças a gostar de ler, gostar de ler. Eu fiz questão de gostar de ler, eu nunca tirado proibido nada. Eu vou confessar para vocês, eu detesto ler. Eu só leio porque não tem ninguém que leu para me contar. Se me contar, né? Aliás, o meu interesse por filosofia foi despertado por um amigo meu, quando a gente era adolescente, que tinha lido o livro O Que É Isto? A Metafísica, de Martin Heidegger. Ele me contou o livro, ele falou assim, tintim por tintim, ele tinha tudo na cabeça. Eu fiquei fascinado, talvez se eu fosse ler direto o livro, não teria me interessado tanto, né? Só que, infelizmente, para cada livro que me interessava, eu teria que encontrar uma pessoa que eu tivesse lido e contasse para mim, eu não encontro, então tenho que ler o mesmo. Então, gostar de ler é vício. Tá certo? Você tem que gostar de conhecer, gostar do conhecimento. A leitura é simplesmente um modo, um meio, um veículo. Tá certo? Então, né, porque eu, quando jovem, eu tinha um colega que lia, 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 lia o dia inteiro, né? Não para de ler, não tinha. Um dia ele parou repentinamente, olhou para mim e disse: me diga uma coisa, você entende o que você lê? Eu fiquei, evidentemente, aterrorizado. Falei, o cara estava lendo ali fazia 10 anos, não tinha entendido porra nenhuma, tá certo? E só naquele instante ele tinha se dado conta de que isso era anormal. Então, por falar em ler e escrever, eu recebi aqui com enorme satisfação um soneto do Felipe Moura Brasil, que ele inclusive dedica o soneto a mim, muito obrigado. Isso é o soneto do estudante sério. Eu vou dizer uma coisa para vocês, nós que somos poetas principiantes, não temos 40 anos de experiência nisso, como tinha, né, o Bruno Tolentino. Nós devemos nos esforçar durante anos para escrever poemas nas formas fixas, especialmente o soneto, que esse é o melhor treinamento para fazer. Você só deve se arriscar no verso livre quando você tiver dominado a técnica da versificação. Isto é fundamental, porque escrever verso livre, qualquer um lê e não percebe a diferença entre o que é um verso livre feito por quem conhece a técnica e por quem não conhece. Até tem um rapaz aqui que está online no YouTube com o nome de poeta e ateu, daqui a pouco eu vou falando dele, muito engraçado. E ele acha que ele é poeta, porque ele faz lá um negócio em verso livre, ele não tem a menor ideia do que é a técnica da poesia, mas está longe, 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 longe. Por exemplo, quando você lê T.S. Eliot, né, muitos poemas do T.S. Eliot têm
um truque, né? Por exemplo, The Love Song of J. Alfred Prufrock, que é um dos sonetos mais famosos dele. Ele escrevia em verso livre, mas usando, no meio do verso livre, a técnica da versificação francesa, das línguas latinas, e não da versificação inglesa. Então, está tudo versificado, mas graficamente não parece, né? Então, quer dizer, a musicalidade do verso branco é uma coisa mais sutil, que o cara que não conhece a versificação não percebe. Então, ele acha que é só fazer verso livre e está tudo certo. E é o caso do rapaz, quer dizer, não é poeta nem coisa nenhuma, né? Ele chama-se Antônio Fernando. Bom, eu conheço dois Antônio Fernando na literatura recente brasileira. Um é Antônio Fernando Borges, que ganhou dois prêmios de romance, e outro é Antônio Fernando de Franceschi, que é um poeta publicado, que não é nenhum principiante, é um homem que nasceu em 1942, mais velho que eu, tá certo? E que é um poeta de qualidade, mas que não pertence à geração presentemente ativa, ela é a pessoa de outros tempos. A pessoa fala, ah, como está a poesia deles? Mostra a poesia do Antônio Fernando de Francisco, a Companhia das Letras publicou lá uma antologia. Então tem lá o Antônio Fernando de Francisco, né, que tem 70 anos, né, e a Zulmira Ribeiro Tavares, que deve ter uns 120, mais ou menos. Então esta é a poesia recente do Brasil. Você vê como é as coisas? Tudo o que presta no Brasil, né? Tá, no mínimo, tem 60 anos. Né? Então, não confie em ninguém com menos de 60 anos. Né? E depois tudo acabou. Né? O meu nome vem de uma palavra norueguesa que quer dizer sobrevivente. Quem escolheu meu nome foi minha avó, foi um negócio profético. Foi o seguinte: alta cultura no Brasil, morreu todo mundo, sobrou eu. Infelizmente, é o que vocês podem dispor no momento. Né? Então, aqueles que querem fazer poesia, tá certo? Vocês. Procure os livros sobre a técnica poética e estude. Quer dizer, poesia não é você escrever qualquer coisa assim, autoexpressão, como uma coisa que sai de dentro, como um peito. Não é isso. Isso pode ser isso na cabeça do nosso poeta e ator. É uma técnica, por isso é uma arte. Né? Arte e técnica é exatamente a mesma coisa. Técnica em grego. Agora, o imbecil recém-chegado nem percebe, ele só vê, vamos dizer, a forma externa e acha que imitando aquilo vai ser poeta. Então, o Felipe Moura Brasil mostra aqui que ele domina a técnica do soneto. A técnica do soneto é, quer dizer, o soneto é difícil de fazer, tá certo? Mas são cinco ou seis regras que você, se você seguir, dá tudo certo, né? Tanto a regra da métrica quanto a das rimas. Então, diz o soneto: e agora que eu li tantas obras de autores tão malditos quanto pude, receio não haver nem mesmo sobras das minhas vis paixões de juventude. Quão falso era meu mundo, e a miúde com quanta prontidão lhe fiz as dobras, na ânsia de manter minha atitude imune a todo tipo de manobras. Fui tolo, como assim é quem pensa não ser manipulado pela imprensa em todas as questões da vida humana. Ninguém recebe alta desse hospício, sem auto-humilhação, sem sacrifício da sua cabecinha provinciana. O soneto é tecnicamente perfeito. Então, parabéns aí, Felipe Moraes. É assim, continua treinando nisso, né? Que este, eu acho que as pessoas que não têm experiência, né, na poesia deveriam ser realmente obrigadas. Nós só publicamos o que você for, se tiver, se obedecer às regras da versificação, senão não. Daqui 20 anos, tu começa a fazer verso branco para ver se você domina, que é um negócio muito mais sutil. Né? Então, aqui, esta semana, aconteceu um negócio extraordinário que eu quero comentar antes de tudo. Havia um comitê no Congresso investigando aquela operação Fast and Furious, no qual o governo americano deu armas a um traficante mexicano sob o pretexto que o traficante ia dar informação sobre um outro traficante. Né? Quer dizer, é um caso inédito. Você pode, porque em troca de informação, você pode aliviar a pena do sujeito, mas entregar a arma para ele cometer crimes, isso nunca aconteceu. Então, e poucos dias depois, houve um tiroteio e morreu um oficial americano, além de ter uma infinidade de mexicanos que o cara matou com aquelas armas dadas de presente pelo governo americano. Então, houve naturalmente uma investigação no Congresso e o ministro da Justiça, secretário da Justiça, que é o Holden, né, ele se recusou a entregar
os documentos que o Congresso estava pedindo. Ficou recusando por 16 meses. Daí eles fizeram uma sessão, falaram, bom, vamos fazer aqui um voto condenando o ministro por desacato ao Congresso, o que implicaria naturalmente a queda do ministro, a desmoralização do governo. No último instante, entra o Obama na história e diz e pede que os documentos sejam considerados secretos por privilégio executivo. Privilégio executivo é a mesma coisa que o Nixon recorreu para esconder os documentos do negócio do Watergate. Ele quis impedir que os caras investigassem. Não, é privilégio executivo. Só que acontece o seguinte, o privilégio executivo só se aplica a documentos emanados do próprio executivo. E, até agora, o Obama dizia o seguinte, que a Casa Branca não tinha nada a ver com aqueles documentos, que eles tinham sido emanados do Ministério da Justiça, que a Casa Branca nem sequer conhecia os documentos. Então, agora, qual é? Ele mentiu quando disse isso? Ou está mentindo agora? Então, a coisa aqui, de repente, ficou muito feia. Está ficando muito feia na relação entre o Congresso e a Casa Branca. Isso ainda vai dar rolo nos próximos dias. Mas isso mostra, vamos dizer, que o Obama entrou aí fazendo a coisa que é da sua máxima especialidade, que é esconder documento, uma coisa que ele se dedique mais seriamente do que isso. Até hoje, até agora, saiu essa semana uma biografia do Obama, que não é feita por um anti-obamista, e a autora confessa o seguinte, que a família Obama jamais existiu. O homem não morou, o Obama Sênior não morou com aquela mulher nem um único dia e em parte alguma. Então, toda a biografia do Obama é tudo falsificado. Agora, é impressionante, ninguém sabe quem é o Obama, ninguém sabe de onde ele saiu, ninguém sabe direito quem é o pai dele, tá certo? E as pessoas o defendem de unhas e dentes contra o interesse do país. Quer dizer, é um negócio impressionante. O que aconteceu para que, vamos dizer, esta adesão idolátrica, louca, absolutamente psicótica, a um total desconhecido? Quem que fez desse total desconhecido um ídolo intocável? Que, vamos dizer, é que nem aquela regra dos filósofos romanos loucos, pereat mundus fiat filosofia. Quer dizer, o que vale é a filosofia e foda-se o mundo. A minha filosofia está certa, se o mundo é o contrário, dane-se o mundo. Tá entendendo? Se a minha filosofia diz que é assim, o mundo diz que é o contrário, dane-se. O mundo funciona ao contrário, estou errado, está o mundo. Então, é assim, pouco importa que os Estados Unidos vá para o buraco, tá certo? Que seja bombardeado, destruído, desde que se preserve o Obama. As pessoas pensam realmente assim. Então, como você pode adorar tanto uma pessoa que você não sabe quem é? E que mente para você o tempo todo? Quer dizer, isso realmente não é uma coisa normal. Isso não aconteceria sem uma longa revolução cultural. E a revolução cultural não acontece sem, vamos dizer, a penetração do inimigo em todos os órgãos de mídia, no governo, no serviço secreto, etc, etc. Que é uma coisa que só aos poucos está começando a aparecer. Não é isso? Já contei para vocês a história do James Jesus Engel, que era um investigador da CIA, um dos principais investigadores, que foi considerado louco por dizer que tinha agentes da KGB na CIA e no FBI. Fizeram até filmes sobre a carreira dele, mostrando o cara como louco e tal. Só que passado um tempo, depois da morte do cara, descobriram que os agentes da KGB estavam lá mesmo. Pô. Então, quando o cara diz que tem jacaré em bar da cama, meu filho, não chame ele de paranoico antes de você dar uma olhada em bar da cama. Espera aí, tem alguém na linha. Alô, quem é? Tem ninguém. Então, olha aqui que coisa interessante. Quando a gente fala desta influência, né, dos serviços de inteligência estrangeira nos Estados Unidos, não apenas na espionagem. Espionagem é 10% dos serviços de inteligência faz. O que eles fazem maciçamente, são operações de agentes de influência e medidas diretas, intervenções diretas na sociedade inimiga e assim por diante. Então, sobretudo na esfera cultural. Então, os americanos até hoje não têm ideia de como eles foram vulneráveis, passivos e bobocas perante a ação da União Soviética, da Rússia atual. Presta atenção, a Rússia atual está agindo aqui, tem muito mais espião russo aqui hoje do que no tempo da Guerra Fria, e sobretudo chinesa.
Na semana passada eu comentei que os chineses vendem peças para as indústrias de equipamento militar daqui, que são peças que podem ser manipuladas e controladas à distância pelo próprio chinês. Agora, o chinês está fazendo uma campanha, o governo chinês está fazendo uma campanha pelo desarmamento da população americana. Né? A campanha de propaganda que está espalhando, por tudo quanto é lado, relatórios, estudos científicos, etc., dizendo que a causa da criminalidade aqui é o fato de a população estar armada. Quando, exatamente esta semana, saiu o relatório do FBI mostrando que o número de armas na posse da população aumentou formidavelmente nos últimos 2 anos e a criminalidade caiu. Como acontece, isso já foi verificado em milhares de cidades aqui, onde aumenta o número de armas na mão do povo, a criminalidade diminui, que é a coisa mais óbvia. Mas, falando nisso, você vê, eu estava vendo agora uma série de documentários do National Geographic, muito interessante, e eles perguntando por que os ataques de animais ferozes a seres humanos têm aumentado formidavelmente nas últimas décadas, sobretudo nos parques nacionais, até nos parques nacionais. Né? Então, gente comida por urso, comida por um lobo, né? Atacado por jacaré. Então, por que isso está aumentando? E eles entram em teorias científicas incríveis. Tem um sujeito que foi comido por um lobo, e daí eles juntam lá uma comissão de cientistas para descobrir por que aconteceu. E eles dizem, não, isso aconteceu porque tem uma cidade próxima, onde eles fizeram um depósito de lixo, então queimando o lixo. Então o cheiro do lixo atrai o lobo. É por isso que esse cara, né, que estava andando, ele não estava no depósito de lixo, estava 2 quilômetros de depósito de lixo, foi atacado por um lobo. Eu digo, bom, então, você, como é que nós vamos fazer isso? Como é que você modifica o sistema de coleta e eliminação de lixo de uma cidade? Requer uma intervenção do governo, um planejamento complicadíssimo, etc, etc. Tudo para eliminar uma causa provável e hipotética. Eu digo, não seria mais fácil aquele cidadão que está andando ali no mar ter uma bela arma na cintura e passar fogo no lobo? Sobretudo uma arma de mão. Porque você, quer dizer, uma espingarda, shotgun, né? Às vezes não dá para você manipulá-la quando é um ataque próximo, é você põe uma certa distância. Mas hoje em dia existem armas de mão poderosas, tá certo? Que você pode usar para caça. Né? Aqui tem, por exemplo, o Ruger Red Hawk, é um revólver feito para caça. É um 44 Magnum que estupora um urso, tá certo? Então um leão. Né? Então, acontece que a cultura, a partir dos anos 60, a cultura da nova era, do ecologismo, né, etc., induziu milhões de pessoas a irem para a natureza. Ele tem que ter contato com a natureza. Pessoas que nunca saíram da cidade começaram a ir. E nessa mesma cultura, vinha o ódio às armas, o desarmamentismo. Então, naturalismo, ecologia misturado com desarmamentismo, induz milhões e milhões e milhões de pessoas de irem para o mato desarmado, porque elas vão se integrar na natureza, não é lindo? Então o cara vai lá, leva sua mulher, seus filhinhos, para ser comido por um puma, por um urso. Por quê? Porque tem aquela ideia da harmonia com a natureza. Como eles não acreditam mais em Deus, então eles começam a projetar qualidades divinas, intencionalidade divina na natureza. Não existe um equilíbrio intrínseco, uma harmonia intrínseca. Tem todo o culto de Gaia, essa coisa toda. É isso que está levando as pessoas a ir para o mato sem armas e ser comidas por urso, por pumas, por lobos, etc, etc. É a coisa mais óbvia do mundo. Né? Você veja, os índios do Xingu, isso quem me contou foi Orlando Vilas Boas, o cara que mais entendia de índio no Brasil. Assim que o irmão dele até entendia mais, mas o irmão já tinha morrido. Então, ele disse, os índios do Xingu, eles nunca vão para o mato, só um índio experiente e armado. E se for um principiante, ele tem que ir junto com outro experiente que vai ensinar para ele. O índio comum, sobretudo mulher e criança, nunca vai para o mato. Quer dizer, essa história que o índio está bem integrado na natureza. O índio está bem integrado, não nenhuma, ele está lá com o cu na mão, pô. Ele fica só na taba. E só quem sai é o profissional armado. Agora, aqui nas cidades, né? A pessoal, a classe média ascendente, yuppies, etc, etc, todos com essa ideologia da harmonia natural na cabeça, vão todos lá se integrar na natureza. E acabam sendo integrados, mesmo porque quando o urso come você, você está mais integrado do que nunca. Você até se transforma, tá certo? Em carne de urso, porra. Quer ser mais integrado que isso? Então,
você veja, mas a preferência pelas soluções globais, eu digo, bom, se o cara vai para o mato, leva o primeiro, não vai sozinho, né? Porque se um é atacado, o outro precisa defender, outra coisa mais. Índio sabe disso, o índio não vai sozinho, vai dois ou três e armado, né? Mas o cara da cidade, né, intoxicado dessas ideias da cultura New Age, etc, etc, vou dizer, e da integração ateística na natureza, porque se não existe Deus, então a natureza passa a ser Deus, a terra é Deus, o ser humano é Deus, a piroca é Deus, a buceta é Deus, etc, etc. Né? É aquele negócio que dizia o Chesterton, quando o homem para de acreditar em Deus, não é que ele não acredita em nada, ele acredita em tudo. Né? Até tem um rapaz, ele acredita que ele é poeta. Dizer que, né? O médico mandou não contrariar. Então, as pessoas imbuídas dessa coisa vão para o mato, desarmado, para se integrar na natureza, e olha o que acontece. Mas daí os cientistas que são consultados ali pelo National Geographic, eles só pensam assim, em soluções globais que implicam a intervenção de governo. Mas são soluções gerais cuja eficiência é meramente probabilística. Quer dizer, se você parar de queimar lixo lá, é possível que o urso não, que o lobo não vá lá para comer o lixo, mas o urso ou o lobo pode ir por outra razão qualquer. Não há planejamento que possa tampar todas as possibilidades. Então, para que pensar tudo em termos de planejamento estatal, em vez de deixar, em vez de instruir as pessoas, não vão para o mato desarmado e não vão sozinha. Puta vida, hein? Então, praticamente todas as vítimas ou estavam sozinhas, ou estavam assim, marido, mulher e criancinha. Onde tinha cinco homens armados, bicho, urso nenhum foi lá tirar farinha, tá entendendo? E quando foi, morreu. Mesmo quando estava... Mas tem um cara sozinho, um negócio admirável. Um velhinho, 68 anos, foi atacado por um urso, matou o urso com canivete, porra, cortou o pescoço do urso, e ele saiu todo ferrado, sangrando, né, capengando, caminhou 15 quilômetros até chegar no acampamento onde estava o amigo dele. E eles botaram no barco, ainda levaram para o hospital, o cara sobreviveu, ainda deu entrevista, e a pele do urso está lá na parede. Tá certo? Então, mas bom, mas era um caçador experiente, né? E ele foi pego desprevenido porque ele estava esfolando um veado que ele tinha acabado de matar. Então, ele estava sem a arma na mão naquele momento, o que já é cagado. Tu é um caçador experiente, então tu tem que saber que tu não pode ficar sozinho. Se está lá esfolando o veado, tem que estar o outro com uma baita espingarda na mão, olhando para ver se vem alguma coisa. Mas é coisa mais óbvia, qualquer índio sabe disso, porra. Né? Então, agora está aqui a China fazendo campanha pelo desarmamento dos Estados Unidos. Não é um negócio fantástico? Né? Agora, eu vou ler um negócio para vocês aqui. É um artigo que eu mandei para o Diário do Comércio. E que tem até um esboço de continuação aqui, que eu vou dar uma ideia para vocês. Um artigo chama-se Debate e Preconceito. É ilusório esperar que a racionalidade científica prevaleça num confronto que envolve muitos interesses e paixões. Mas não é demais desejar que algumas pessoas capacitadas acompanhem e julguem o debate desde um ponto de vista menos enviesado e mais compatível com o estado atual do conhecimento. Parênteses, quando eu falo estado atual, não estou querendo dizer a última moda, estou querendo dizer a acumulação. Então, por exemplo, tem pessoas, né, que acham assim, não, esse negócio de religião, a bobeira, etc, eles esquecem, vão dizer que a toda religião, não só a católica, tem milênios de experiência de observação da alma humana e tem conhecimentos absolutamente indispensáveis, que inclusive estão na base da psicologia moderna. Então, se o cara não sabe o que estão falando, pô, é? Então, eu gostaria de pegar uma pessoa disso. Olha aqui, meu filho, já que você sabe tanto, eu vou dar um texto de São Tomás de Aquino para você ler. Vamos ver se você consegue passar da página 2 sem você, tá certo? Ter um acidente vascular cerebral. Né? O número dessas pessoas é com certeza mínimo. O que se observa nas disputas correntes é que cada facção, no empenho de conquistar a adesão do povo inculto e distraído, procura não só simplificar suas ideias e propostas, comprimindo-as nos quantos slogans e chavões que possam ser repetidos até impregnar-se no subconsciente da multidão como imperativos categóricos, porém busca simplificar ainda mais as do partido contrário, reduzindo-as a um esquema caricatural próprio a despertar incompreensão e repugnância. Para os fins práticos da disputa legislativa,
É importante que tanto a adesão quanto a repulsa sejam alcançadas da maneira mais rápida possível, contornando discussões aprofundadas que poderiam amortecer as convicções da plateia ou adiar perigosamente a sua tomada de posição. Quer dizer, os caras vão ficar discutindo, discutindo. Então, aquelas certezas vão se dissolvendo, aparece a dificuldade, etc. Então, o cara diz, ah, não é bem assim como eu pensava. Então, você vai criar a discussão aprofundada, não vai criar adesão entusiástica, vai criar a dúvida, não é isso? E um recuo cognitivo, e isso não é conveniente para quem quer a aprovação de certas medidas urgentes. Isso implica que as ideias do adversário não possam nunca ser examinadas objetivamente nos seus próprios termos e segundo suas próprias intenções, mas tenham de ser sempre deformadas para parecer tão repulsivas que a mera tentação de lhes conceder um exame benevolente soe ela própria como repulsiva, inaceitável, indecente. Então, isso é a coisa mais comum. Eu vejo que coisa que eu escrevo, a pessoa diz, não, não vamos examinar, isso aí não se ficou comum. Disse o Michel Temer, ao lado que agora não se discute. Né? De fato, não se discute. Porque os primeiros que tentaram discutir, a primeira geração, que era até mais capacitada, Mariana Chauí, Mir Sada, Leandro Konder, né? E outros, né? Que vieram que nem os leões para cima de mim, se deram muito mal, enfiaram o rabo dentro das pernas e ficaram quietinhos nas suas casas. Então, fala, vamos mudar de conversa, vamos mudar de tática. A tática é a seguinte: nós ficamos quietos, não falando dele tudo, mas nós vamos falar dele pelas costas lá na faculdade perante aluninho que não sabe nada. E isso estão fazendo. O número de caras que dizem, não, na minha faculdade eles riem do Olavo de Carvalho. Sim, não comente muito e não dê texto do cara para ler. Não vai discutir os textos, mas faz uma piada, faz uma gozação, graceira, de maneira a você criar um preconceito e fazer o aluno ficar com medo de ler o Olavo de Carvalho para não passar por bobo. Então, é esta a técnica. Né? E os aluninhos caem. Faz isso durante 10 anos, daqui a pouco aparecem milhares de idiotas, analfabetos, completamente analfabetos, né, na internet, falando com uma superioridade. Não, isso é um bosta. Ótimo. Então, é assim que se faz. Né? Só que o número deles já é tão grande que não dá para eles prestarem atenção um dos outros. Então, cada um só lê o que ele próprio escreve. Né? Então, de certo modo, a coisa se neutraliza. Então, vamos lá. O debate assim conduzido é, portanto, sempre e necessariamente uma confrontação de preconceitos no sentido mais literal e etimológico do termo. Esse sentido contrasta de maneira chocante com o uso polêmico que no curso do próprio debate se faça desse termo como rótulo infamante. Carimbar as ideias do adversário como preconceitos, dando a entender que não passam de tomadas de posição irracionais e sem fundamento, é, na maior parte dos casos, nada mais que um pretexto para não ter de examinar as razões que os fundamentam, muito menos a possibilidade de haverem nascido de boas intenções. Curiosamente, você vê o pessoal da direita conservador sempre examina as ideias da esquerda partindo da premissa de que talvez tenham boas intenções. Agora, o lado contrário nunca faz isso. O que quer coisa que saia da boca da direita é sempre você recusa exame porque você parte do princípio de que aquilo é preconceito e só pode ter más intenções. Foi escrito por interesse financeiro, por desejo de poder, então não merece ser examinado. Então, isso é geração de preconceito. Aquilo que aí se chama debate não é, portanto, nenhuma confrontação de ideias, mas uma mera disputa de impressões positivas e negativas num jogo de cena. É também natural que, justamente por isso, os debatedores procurem abrigar-se sobre a proteção da ciência. Mas nenhuma acumulação de dados estatísticos, nenhuma carga de citações acadêmicas ou mesmo de alegações cientificamente válidas em si mesmas dará qualquer legitimidade científica a um argumento se este não inclui a reprodução fiel e a discussão científica dos argumentos antagônicos. Ciência é, por definição, a confrontação de hipóteses. Ou seja, para o cientista, as hipóteses antagônicas são preciosas, porque justamente confrontando uma com outra, ele vai encontrar a verdade ali. Se, em vez de serem examinadas extensivamente, as opiniões adversas são escamoteadas, caricaturadas, deformadas ou expulsas in limine da discussão sob um pretexto qualquer, de pouco vale você adornar a sua própria com as mais belas razões científicas do mundo. Não se faz ciência acumulando opiniões convergentes, mas buscando laboriosamente a verdade entre visões divergentes.
Então, como se faz um debate no Brasil? Você não discute a ideia do adversário, você afasta e elimina, oferece a sua própria e dá lá duas ou três citações de pesquisas que parecem confirmar aquilo. Eu digo, mas isso é o contrário da ciência, meu filho. É? Quer dizer, a acumulação de argumentos, de confirmações por autoridade científica não dá nenhum caráter científico. Você disse exatamente o contrário. A cientificidade do que você está dizendo depende da objetividade, da profundidade com que você examina as ideias do adversário. Como eu examinei as de Karl Marx, como eu examinei as de Lênin, tá certo? Como eu examinei as da corrente liberal, como eu examinei as do globalista, como eu examinei as do Alexandre Dugin, etc, etc. Então, é pela atenção que você dá a outra ideia que a sua se torna científica. O teste da dignidade científica de um argumento reside precisamente na objetividade paciente com que ele examina os argumentos adversos. Quem logo de cara os impugna como preconceitos, nada mais faz do que tentar criar contra eles um preconceito, dissuadindo a plateia de examiná-los. Que as pessoas mais inclinadas a usar desse expediente sejam, em geral, justamente aquelas que mais apregoam a diversidade, a tolerância, o respeito às opiniões divergentes, não deve ser necessariamente interpretado como hipocrisia consciente, mas muitas vezes como sintoma de uma deformidade cognitiva bastante grave. Deformidade que, por afetar pessoas influentes e formadoras de opinião, arrisca trazer danos para toda a sociedade. Quando digo deformidade cognitiva, isso não deve ser compreendido no sentido da mera deficiência intelectual moralmente inofensiva. A recusa de examinar as opiniões alheias nos seus próprios termos e segundo suas intenções originárias equivale à recusa de enxergar no adversário um rosto humano, à compulsão de reduzi-lo ao estado de coisa, de obstáculo material a ser removido. Ou seja, por exemplo, esse pessoal aí, você ouve aquela gravação do Bolsonaro pôs em circulação, do nono encontro LGBT para a infância. A maneira como eles se referem aos seus adversários é exatamente assim. Eles não discutem nenhuma ideia do cara, eles já partem dizendo que são preconceitos, são... Ué, então, quer dizer, são coisas que não vale a pena ser examinada. Então, são apenas obstáculos a ser removidos, essas pessoas têm que ser tiradas do caminho. E é para isso que querem fazer a legislação anti-homofóbica, né? Essa compulsão é de índole propriamente psicopática. Quem tem dado umas entrevistas muito boas sobre a psicopatia é essa psiquiatra Ana Beatriz Barbosa da Silva. Tem várias entrevistas dela no YouTube. Quando legitimada em nome de belos pretextos humanitários, essa conduta torna-se uma força ainda mais desumanizante, pois remove a conduta moral do campo da vida psíquica concreta para o da simples adesão a um grupo político ou programa ideológico. O ser humano deixa então de ser julgado bom ou mal por seus atos e sentimentos pessoais, mas por aderir à facção previamente autodefinida como detentora monopolística das boas intenções, facção dispensada por isso mesmo de conceder ao adversário a dignidade da atenção compreensiva. Ou seja, nós somos tão bons que nós não precisamos ouvir o que você está falando. Nós somos tão bons que se você diz uma coisa contra nós, você é mau, você é fascista, você é nazista, você é racista e nós vamos matar você. Né? A percepção direta das motivações humanas é então substituída por um sistema mecânico de reações estereotípicas altamente previsíveis e controladas. E quando o programa já se tornou tão disseminado na mídia, no sistema de ensino, no vocabulário corrente, ao ponto de já não precisar apresentar-se explicitamente como tal, mas passa a soar como a voz impessoal e neutra do senso comum, então a desumanização preventiva do adversário torna-se o procedimento usual e dominante nos debates públicos. Não é preciso dizer que esse estado de coisa já vigora no Brasil desde há pelo menos uma década. Estamos em pleno império da manipulação psicopática da opinião pública. Então, a presença... Eu ainda tenho que pedir desculpas aos meus leitores por um erro muito grave que eu cometi. Durante muitos anos eu usei a expressão sociopata em vez de psicopata. E essa expressão, ela induz em erro, embora fosse essa a minha intenção. A expressão sociopática, ela sugere, né, que a psicopatia, isso é a ausência de sentimentos humanos, sobretudo a incapacidade de sentir culpa, como, por exemplo, você vê o seu Lula, o seu Zé Dirceu, são evidentemente psicopatas, nunca sendo culpados de nada. Mesmo quando surpreendidos, pegos em flagrante delito,
eles ficam impávidos, são impérvios, são impenetráveis ao sentimento de culpa. Então o uso do termo sociopático sugeria, até pelo menos subliminarmente, que a coisa pudesse ter causas sociais. Quando hoje você sabe que não tem. As pessoas simplesmente são assim. Né? O psicopata é psicopata porque ele é assim. Não há explicação científica, muito menos explicação sociológica. Então, em todos os meus escritos, publicados desde a Idade da Pedra até hoje, onde está escrito sociopata, leia-se psicopata. Esse é o termo certo. A doutora Ana Beatriz explicou isso e ela está montada na razão. Eu estava usando o termo errado. Então, isso quer dizer que a deformação psicopática do adversário no debate se tornou norma no Brasil. Quando a dona Dilma lança a campanha, né, contra o preconceito e a discriminação, cara, quem disse que a rejeição que você tem de uma conduta humana é um preconceito? Né? Quem disse que aquilo não foi observado, pensado? Pô, tá até errado. Tá certo, mas não é um preconceito. Né? Então, preconceito, meu filho, se expressa, vamos dizer, em slogans e atitudes políticas. Tá certo? E não em imensos tratados de filosofia moral, de teologia moral. Não, não é possível. Né? Mas por que eu tratar de teologia moral, como Santa Força Ligóris, tem que pensar muito aquilo que foi tudo conceitualizado, pensado criticamente. Então, daí vem um vagabunda qualquer, começa a dona Dilma, e chama tudo de preconceito. Preconceito em você, na sua cabeça, que julga as coisas que você não conhece e não tem capacidade de conhecer. Foi para o desafio, dona Dilma, a senhora acha que a recusa religiosa, da crítica religiosa, a conduta homossexual é preconceito? Então eu dou aqui a senhora a teologia moral de Santa Afonso de Ligório. Quero que a senhora leia. Leia e mostre que é tudo preconceito. Né? Então, é claro que na propaganda comum, na discussão, no discurso de pastores, pode haver preconceito, sim, eu mesmo acho que tem. Já vou até explicar algum. Se não der para explicar hoje, explico outro dia. Mas, em substância, o que as religiões dizem da conduta homossexual não é preconceito de maneira alguma. Você pode até discordar, mas não pode chamar de preconceito. E se você chama de preconceito, você está excluindo aquilo da possibilidade de ser objeto de atenção. Você está dizendo, não presta atenção no que estão falando, que nem Milton Temer, não fala do Olavo de Carvalho. Do Olavo de Carvalho não fala, só pelas costas, longe dele. Né? Então, é assim. Então, isso é geração de preconceito. Quer dizer, o preconceito, para essa gente, é uma obra de engenharia. Eles criam preconceito. E fazem isso acusando o outro de preconceito. Então, tomei até aqui umas notas. Deixa eu ver se eu tenho mais alguma notícia da semana para... para comentar. Se eu não tiver, eu vou ler aqui mais umas notas que eu tomei a respeito desse mesmo assunto, que me parece tão urgente. Mas, dentro disso, eu queria dizer o seguinte. Olha, um desses pessoal que está discutindo a questão gay, é claro que a turma do gaysismo usa desse tipo de manipulação psicopática o tempo todo e só disso. Eles não fazem mais nada além disso. Mas, do outro lado, também comete alguns erros brutais. Por exemplo, na ânsia de combater o movimento gay, eles começam a fazer um discurso contra a homossexualidade que diz o seguinte, que a homossexualidade é antissocial, que ela é antinatural, tá certo? E coisas desse tipo. Eu digo, em primeiro lugar, a homossexualidade é antinatural de maneira alguma. Ela pode ser antinatural no sentido que São Tomás de Aquino dava a palavra natureza no século XIII. No sentido que a palavra natureza tem hoje nas ciências, você não pode, de maneira alguma, dizer que a homossexualidade é antinatural. Um fato antinatural não se observa na natureza. E a homossexualidade está tão disseminada na natureza, que eu mesmo vi um monte de... Até a pedofilia é natural. Eu vi a fotografia do macacão lá traçando um macaquinho. Né? Sim, senhor chefe, sim, senhor chefe. Né? Então, né? É que nem aqui o poeta ateu, ele diz que imagina esse Olavo, ele fala mal do Lula, ele fala mal da Dilma, ele fala mal do presidente Obama e enche a boca para falar de Deus. E ele é o contrário. Ele fala mal de Deus e enche a boca. Fala, dona Dilma, tu presidente. Puta que pariu. Olha a cara do fulano. Olha a cara dele. Não dá nem para comentar o que ele diz. É só uma... Dá para ver aí?
É? Não. Olha a carinha dele, porra. Hã? Olha só que coisinha, né? É assim, a gente vê, a gente fica comovido, pô. Ele disse o seguinte, ele ainda, né, foi, enseja a minha morte próxima de câncer no pulmão. Né? Mas se vocês verem a carinha dele, o rapaz tem 10 anos menos que eu, e tem cara de ter 20 anos a mais. E coitadinho, tá moribundo, ele tá fraquinho, pô. Então, eu não ensejo a sua morte, eu ensejo um tratamento para você. Você tem que comer as proteínas, rapaz, né? Comer os bons bifes, né? Ovo, né? Eu aqui eu como quase uma dúzia de ovo por dia, né? Estou aqui forte, impávido, colosso, não tenho hora para comer, não tenho hora para dormir, estou aqui. Né? E essa turma toda da minha geração, todo mundo já teve infarto, está com 5 pontos de safena, e vem esse rapaz com esta cara, né, de quem está ali na fila do INPS, coitado, né? Dizer que eu vou morrer, bom, morrer todo mundo vai, meu filho, mas eu acho que o risco mais é para você, então vamos orar por ele, coitado, né? Para que ele se recupere. Esteticamente, ele é irrecuperável. A cara dele. Eu não posso olhar a cara dele, pô. Né? Não dá para olhar, né? Aquela carinha, fala, boquinha de chupa-pica. Bochecha inchada. Falando, pô, o sujeito é uma caricatura, esteticamente, intelectualmente. E a pessoa, ainda quer que eu fico bravo? Porque eu não posso ficar bravo, porra. Né? Não dá. Manda vir outro, pô. Esse é muito coitado. E as poesias dele? Pô, até a poesia dele no nível batatinha quando nasce, pô. Ele acha que ele é poesia, ele acredita mesmo. Né? Agora, esse Olavo é filósofo? Imagina, ele não terminou o curso de filosofia. Peraí, mas você é poeta. Então, para ser poeta, tem que ter um diploma de letras, né? Cadê o seu diploma de letras? Aliás, cadê os seus livros publicados? As suas referências na mídia internacional? Os seus trabalhos sobre literatura apresentados em congressos internacionais? Né? Vamos lá, quer dizer, eu não tenho currículo, então você tem, então mostra. Né? Mas, evidentemente, é um coitado, é um caso realmente de uma pessoa fracassada, acabada, fisicamente, moralmente, intelectualmente, tudo. Então, fica encontrando um alívio no YouTube. Né? Quer dizer, é claro, eu também faço meu programa na internet, mas eu não faço só isso, meu filho. Eu tenho um montão de aula publicada, eu tenho um currículo imenso de trabalhos apresentados em congressos internacionais, referência do, vamos dizer, os mais destacados intelectuais brasileiros. Tem tudo isso, quer dizer, eu não preciso, não estou precisando me aliviar de nada, eu sou um homem satisfeito, eu não tenho mais ambição nenhuma, eu cheguei no topo da minha carreira. Eu daqui não tenho mais para onde ir, você está entendendo? Eu sei, o que eu sou hoje é o que eu seria até o fim da minha vida. E não quero mais. Se me oferecer uma coisa mais alta, não, daí eu vou entrar no meu limite de incompetência, porque o que eu estou fazendo, eu sei fazer. Se você ele subir na profissão, pode ser que eu comece a fazer cagada. Né? Então, mas aqui eu tomei umas notinhas, né? Porque tinha tanta gente fazendo até pergunta interessante, putz, a vida. Né? É uma pena esse. Aqui a Débora Fernandes, que me ligou no programa passado, tentando falar, vamos dizer, de um programa que os caras estão lançando aí, vamos dizer, eliminação dos direitos autorais. Débora, isso não é novidade nenhuma, você descobriu agora, porém, a eliminação dos direitos autorais é algo que está no programa dos comunistas há mais de 100 anos. E isso é importantíssimo para eles, porque se não há direitos autorais, então os autores ficam indefesos. E aonde que eles têm que se apegar? No Estado. Então a profissão de escritor, né, no regime comunista, era um cargo público. Então o que o governo fazia? Pegava os escritores que ele gostava, que falavam bem dele, e dava dinheiro, dava boas residências, dava automóvel. Eu estive no Palácio Brancovana, Romênia, onde moravam os escritores queridinhos do regime. Então, tinha escritor que morava no Palácio Brancovana, cheio de criados, e comendo do bom e do melhor, e tinha escritor que estava na cadeia. Tá certo? Ou seja, não tendo os direitos autorais, você não tem um estatuto profissional próprio. Você está inteiramente à mercê da autoridade. Você não tem meios próprios de subsistência, você depende do favor do governo. Então, este é um programa que eles têm há muito tempo, Débora. Né? E você tem toda a razão de, não, tem uma sacanagem aí, esse negócio de eliminar direito autoral. Claro que tem. Muito bem, então, eu vou ler aqui umas outras notinhas que eu tomei. Mais tarde eu vou transformar num artigo. Poucos fenômenos humanos se encontram tão precisamente descritos na ciência quanto o das personalidades psicopáticas. Os critérios para reconhecê-los são definidos e claros,
o que não quer dizer que seja de aplicação fácil e imediata, não. O grau de certeza na previsão da sua conduta é bem alto, a possibilidade de curá-las é praticamente nula. Praticamente nula, não, nula mesmo. Uma vez reconhecido o quadro, sabe-se que o psicopata vai matar, roubar, trapacear ou, nos casos mais brandos, manipular as pessoas que o amam e transformar suas vidas no inferno. Sabe-se também que os casos mais brandos só o são quando considerados individualmente, mas que seu impacto total sobre a sociedade é às vezes ainda mais devastador que o dos psicopatas francamente violentos. Por quê? Porque eles são em maior número, tá certo? E porque, não tendo uma conduta ostensivamente criminal, e sendo, por outro lado, sempre pessoas muito espertas, muito hábeis, então essas pessoas sobem na vida e acabam mandando em nós, porra. O psicopata brando, por ser um manipulador inato, incapaz de piedade ou sentimento de culpa, tem uma imensa capacidade de despertar ambas essas reações em suas vítimas, reduzindo-as ao estado de compungidas benfeitoras daquele que os engana, explora e atormenta. Então, a pessoa normal, ela sente culpa. E quando acusada, se ela reconhecer um pingo de veracidade no que você diz, mesmo que esteja a coisa venha deformada pela malícia, a pessoa se sente, né, constrangida. Se acusa de um negócio que você fez e que às vezes você nem lembra, você sente, né? Então, às vezes até culpas coletivas. Eu não tenho o Papa pedindo desculpa pelos padres pedófilos, né? Ora, os padres pedófilos, observaram 3 mil casos de padres pedófilos em 30 anos, em 60 países. Se você faz as contas, você vai ver que isso aí dá 100 casos de pedofilia espalhado em 50, 60 países. Conclusão, o número de pedófilos entre os padres é menor do que entre qualquer outra comunidade humana. No entanto, oferecendo só metade da informação, dá a impressão de que ser padre é ser pedófilo e a Igreja Católica é a grande culpada da pedofilia. Mesmo sabendo que não é isso, o Papa, ele sente vergonha por aquilo que esses padres fizeram, porque afinal de contas eles foram ordenados padres. E são membros. Então o Papa sente a vergonha, tá? De uma coisa que ele não fez, que ele não tem culpa, que a Igreja inteira não tem culpa, e que dentro da Igreja acontece em menor escala do que em outros lugares. Agora, comunista, quando você conta a totalidade do malefício que eles fizeram ao mundo, mortíssimo, eles não sentem nada, eles sentem indignados contra você. Não sente vergonha. Né? E pessoas como o seu Lula, né? Pois o Lula não se gabava em público de ter tentado estuprar um companheiro de cela? Hein? Não é ele que fazia esses programas anti-homofóbicos, defendia essa legislação anti-homofóbica, quando tem vídeos dele fazendo gozação feia com gay? Né? Então, essa pessoa não sente vergonha. Isso é absolutamente impenetrável. Né? Quando veio o inquérito do Mensalão, o que, que ele fez? Se gabou, eles não vão me pegar porque vai prescrever. E não sente nem um pingo de vergonha. O Zé Dirceu, aquele que casou com a mulher, enganou a mulher, ofereceu, mostrou identidade falsa para a mulher, e de repente, olha, eu não sei se você está pensando, eu sou Zé Dirceu, eu vou para Cuba porque eu amo o Fidel. É claro que é uma pessoa sem sentimento humano. Não tem piedade. Agora, uma outra característica do psicopata, ele adora, ele tem um amor próprio exagerado. E, portanto, tem autopiedade excessiva. Você já viu o Lula chorar por causa do morticínio anual de 50 mil brasileiros? Não. Mas ele, quando lembra a infância dele de menino pobre, ele chora até agora. Eu fui menino pobre, né? Claro, é um comportamento histeriforme que é característico do psicopata. Quer dizer, não é histeria comum, é histeria psicopática, é um pouco diferente. Né? Quer dizer, ele não tem o sentimento humano normal, mas ele tem o sentimento provocado, quer dizer, pela distorção imaginária que ele faz da sua própria vida. Quer dizer, os sofrimentos dele são, por definição, importantes, os dos outros não são. Né? Então, vamos lá. Então eles têm a capacidade, justamente porque eles não têm o sentimento de compaixão e de culpa, então esse sentimento para eles é apenas um raciocínio, apenas um elemento intelectual, não afetivo. Então eles têm um domínio disso, e eles sabem como despertar isso nas pessoas. Né? Então, eles sabem, por exemplo, captar, qual é a coisa que você tem vergonha? Né? Não eu. É difícil pegar nessas coisas, por quê? Em primeiro lugar, porque
Eu confesso todos os dias minha culpa, as minhas culpas reais para Deus. Se você me tiver me acusado de uma coisa que eu não fiz, mesmo que pareça com o que eu fiz, eu te mando tomar no cu na mesma hora. E se acusado do que eu fiz, eu digo, fiz. Por exemplo, o seu poeta é ateu, ele diz, o Sorato Carvalho é um bosta. Eu falo, você tem toda a razão. Eu já disse 50 vezes aqui que eu sou um bosta, meu filho. Qual é a novidade? Né? Então, é aquele negócio, sou, mas quem não é? Né? Então, agora, se é filho da puta, não, filho da puta, eu não sou. Eu conheço bem a senhora, minha mãe. Agora, a sua eu não conheço. Você tem certeza que você conhece bem a sua? Né? Onde ela andou? Sei não, hein? Então, sou um bosta, mas não sou filho da puta. Só no sentido genérico de filho da puta. Você chama o cara de filho da puta sem desdouro para a sua progenitora. Quer dizer, você é um filho da puta não por causa de algo que sua mãe tenha feito. Você é um filho da puta intrínseco, ainda que sua mãe seja uma santa. Se for nesse sentido, eu até posso concordar com você. Então, vamos lá. Então, tem, por isso, boas chances de subir no mundo da política ou dos negócios, principalmente nas épocas de crise moral, em que todos os valores se tornam confusos e a capacidade geral de perceber a deformidade psíquica se debilita ao ponto de que começa a parecer normal depositar os destinos da sociedade justamente nas mãos dos psicopatas mais descarados e atrevidos. Né? Então, normalmente o ser humano sabe distinguir quem é bom, quem é mau, quem gosta dele, quem não gosta. Mas numa época de confusão moral, tudo isso se nubla, então você começa. É a reação do cão de Pavlov. Quer dizer, quando o número de contradições se acumula quando você fica confuso, quando Pavlov era isso, ele fazia muita estimulação contraditória, de repente o reflexo dele invertia. Então o que ele faz? Ele começa a lamber a mão do técnico do laboratório, que ele odiava, e começa a atacar o dono que ele amava. Então é tal negócio. Ah, nós votamos muito em pessoas capazes, então agora vamos votar no incompetente para ver se funciona. Né? Então, pessoas que nós conhecíamos não funcionavam, vamos votar no desconhecido total. Então, o sentimento espontâneo de culpa, arraigado no de piedade e empatia para com os sofrimentos alheios, é a condição básica de toda a vida moral e, portanto, da convivência em sociedade. Uma pessoa saudável aceita esse sentimento como premissa geral da sua orientação na existência, tentando articulá-lo com os conhecimentos disponíveis e as regras habituais do seu grupo social. Em condições de pressão extrema, que ultrapassam a capacidade individual de articular as tensões interiores, o sentimento de culpa pode se tornar intolerável e então ser reprimido numa reação de autodefesa psíquica até desaparecer do horizonte de consciência. E esse é um dos mecanismos muito mais comuns das neuroses. Neurose tem nada a ver com psicopatia. Neuroses que podem ser tratadas mediante a retomada de consciência do conflito e a rearticulação inteligente das tensões. Nos casos extremos, o conflito é sepultado tão profundamente no inconsciente que toda tentativa de trazê-lo à tona fracassa e o paciente arrisca mergulhar num estado de psicose, principalmente quando alguma deficiência neurofisiológica inata ou adquirida o predispõe a isso. O que caracteriza o psicopata é justamente a ausência desses conflitos por falta da condição prévia sem a qual eles não podem instalar-se, o sentimento de culpa. Então, o psicopata não fica neurótico, o psicopata não fica psicótico. Ele é imune às crises de consciência. Então, ele nem tem a crise de consciência saudável, onde existe um sofrimento moral. Tá certo? Eu já fiz muita sacanagem, tive sofrimento moral merecido por causa disso. Tá entendendo? Já contei aqui algumas vezes para vocês. Né? As garotas que eu enganei, comecei a casar com eles, davam pé, fiz essa merda toda. Sim, sou uma esquema. Então, aí você tem uma crise moral, às vezes é difícil você engolir e reconhecer o que você fez. Mas quando você reconhece, então você rearticula o conflito. Mas, às vezes, o que você fez pode lhe parecer feio demais, mesmo que não seja. Então, o que você faz? Você reprime a consciência moral. Você sufoca a voz da consciência moral. Isso, segundo o grande psicanalista Igor Caruso, isto é um dos principais mecanismos criadores da neurose. E a neurose, quando passa um certo ponto, pode virar psicose. Mas o psicopata, meu filho, ele não tem neurose, não tem psicose, por exemplo, porque ele não tem conflito de consciência, porque ele só tem consciência cognitiva, não tem consciência moral, porque a consciência moral é baseada no sentimento espontâneo de piedade e de culpa. Né? Então, estão entendendo isso aí? Quantos minutos nós temos ainda? Então, veja, vamos rapidamente tentar aplicar isso ao caso da homossexualidade. Então, tem muitas pessoas que tentam induzir no
nos homossexuais mais culpa do que eles têm. Porque homossexualidade não é antinatural. Ela existe espalhada na natureza. Antinatural no sentido moderno, não no sentido que São Tomás de Aquino dava a palavra, que a gente pode discutir outro dia. E não é antissocial, é compatível com a organização social. Tá certo? Então, o que a igreja diz não é nem que é antinatural, no sentido moderno, nem que é antissocial. Ela diz que é pecado. Pecado é outra coisa, meu filho. Pecado não tem nada a ver com a ordem social desse mundo, nem com a natureza. Né? Pecado é uma coisa que você faz que prejudica o seu ingresso na vida eterna. Né? É uma coisa que existe na escala da imortalidade, meu filho, não na escala da sociedade. Né? Portanto, quando o pessoal religioso tenta infundir no homossexual uma vergonha perante a sociedade, ele está agindo muito errado. Se você é homossexual, meu filho, você não tem que baixar a cabeça para ninguém. Você não tem que ficar envergonhado perante a sociedade, perante mim, né? Perante seu vizinho. Não, claro que não. Agora, no seu diálogo interior com Deus, aí sim você tem que se envergonhar. Porque essa é uma imperfeição que você tem. Né? Então, por que que é uma imperfeição? A gente pode discutir depois, eu posso demonstrar. Mas não é uma imperfeição pior do que o adultério, pior do que outra coisa que os heterossexuais devem fazer. Então você não é pior do que nenhum heterossexual. Então não tem que ter vergonha na frente de ninguém. E aquele cara que tenta envergonhar outro por o cara ser homossexual é um bom filho da puta mesmo, tá entendendo? Isso quando não é um psicopata que está tentando manipular o coitado homossexual para transformá-lo em servidor desses movimentos políticos, essa coisa, como de fato aconteceu. Então tem. Outro dia termina a explicação. Essa é uma questão muito complicada e o debate dessa questão gaysista tem sido feito só na base do preconceito e da criação, geração premeditada de preconceitos e prevenções contra pessoas, tanto gays quanto anti-gaysistas. Tá certo? Então, eu vou, nas próximas, talvez nas próximas aulas até, eu vou tentar examinar isso da melhor maneira possível. Quanto ao poeta e ateu, porra, vai comer um pouco, para de beber e começa a comer, você fica tomando cerveja, cara. Você fica inchado, você é tudo deformado, cara. Então mostra uma coisa dessa, ele está falando mal de mim, fala, pode falar o que quiser, pô. O cara está tão fodido, pô. Né? Então, até semana que vem, muito obrigado.